Jesus! O é mais baixo, o dele é mais alto. Vou fazer um filme disso, Mago. Assim como eu tô fazendo. Não, mais acima, tá? Eu e dele. Aí. Se for descer, bota a mochilinha aqui, ó. Vai descendo. Ui, a mochila chegar lá, tira. Oi? Vai, velho! Essa cachoeira não tem água não, é só se molhar, meu velho. Tudo é bom. Mas se não quer de lado, eu quero água na cara. Tá vendo balda aí? É, dá pra ver balda aí. Tem que ir lá pra perto, mas a gente tá lá. Cadê Leandro, Mago? Tá cá, pô! Dá um zoom lá, dá um zoom lá. Caramba, ele vai cair, velho! Vai cair não, ele caiu! Caraca, derrubou a árvore! Bora, porra! Fundo do caralho, lá nos brecos, velho. E aí, deu um pouquinho pra mim a eles, Léo. O que falta é tem 30 minutos pra gravar. Quer ver? Tem 30 minutos pra gravar direto. Ó o sabão aí, viu, meu irmão? Que frescura é essa? Vou agora.